Assista ao vivo, todas as terças e quintas, a partir das 9 horas, às sessões plenárias da Câmara Municipal de São Gonçalo do Amarante. Acompanhe o trabalho do seu vereador pela TV Câmara no Facebook e também pelo canal do YouTube Câmara Municipal de São Gonçalo do Amarante, trabalhando em prol da cidade. Bom dia, senhoras e senhores, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Registro aqui meus agradecimentos à FM Jardins, na pessoa do meu amigo Antero, que transmite essa sessão para a comunidade. Também registro a Associação de Poço de Pedra, que também transmite na íngreme essa sessão, todas as sessões. Quero aqui registrar a presença do senhor Sérgio Feitosa, procurador interrogativo da Ordem dos Advogados do Brasil, que está aqui presente. Muito obrigado pela presença. É uma honra receber essa entidade de tão forte apelo da sociedade, que representa os direitos do nosso povo. Também registro a presença de Dr. Davidson Moura, da Comissão de Direitos Humanos da Ordem dos Advogados do Brasil. Sejam bem-vindos. Graças a Deus. Registro aqui a presença da InterTV Cabugi, que muito grato nos acompanha nessa matéria polêmica. E é importante que se diga, a sociedade brasileira dê muito graças à imprensa do Brasil. A imprensa livre é que faz os direitos das pessoas acontecerem. Chegou ótimo. Então, aqui, registro da imprensa de São Gonçalo do Amarante também, Fato Sem Boatos. Quero registrar aqui a presença do ex-vereador Gonçalo Galdino, meu amigo, vereador daqui por 2 mandatos. Muito bem, 85 anos está aqui, presente nesta casa legislativa. Registrar também a presença do vereador, do ex-vereador Xanche Dantas, vereador Silveira Araújo, ex-vereador Diego Araújo, a presença no qual de Jefinho da Mídia, de todos os colaboradores da imprensa de São Gonçalo. A verdadeira sabedoria na política reside em ouvir, compreender e buscar o bem comum, colocando os interesses da sociedade acima dos interesses individuais. E é para isso que nós estamos aqui, colocando os interesses da sociedade acima dos interesses individuais. Hoje a minha Constituição, Raiuri Protás, Tiago Soares e todos os vereadores presentes e aqueles que nos assistem, consiste na maior Constituição já escrita, a Bíblia Sagrada, que nos orienta. Então, hoje, a Constituição, nesta mesa diretora, através desse presidente, é a Bíblia. Que Deus nos abençoe e, em nome de Deus, declaro aberta a sessão, já passando para o vereador Getúlio Maciel fazer a leitura da ata da sessão anterior. Bom dia, presidente. Bom dia a todos os colegas vereadores e vereadoras. Bom dia que nos assiste aqui no plenário da casa. Essa sessão ordinária de hoje. Bom dia que nos assiste pelas redes sociais, na Câmara Municipal, e que irão nos assistir, passando para a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 220ª sessão ordinária da Câmara Municipal de São Gonçalo do Amarante, segundo período legislativo da 15ª legislatura. Aos 12 dias do mês de agosto de 2023, às 9h25, reuniram-se na sala das sessões, senador Luiz de Barros, os senhores: primeira vice-presidente, Raiuri Protásio; primeiro secretário, Raimundo Mendes; segundo secretário, Getúlio Maciel; e os vereadores Clóvis Júnior, Edson Valban, Elaine Dantas, Flávio Henrique, Régia, Carlinhos, Geraldo Veríssimo, Nazareno Tavares, Márcia Soares, Valda Siqueira, Aninha Siqueira, Nonato Queiroz e Tiago Soares. Com a palavra, a primeira vice-presidente, em nome de Deus, declarou aberta a sessão, justificou a participação,
por videoconferência do vereador Tarcísio Fernandes, pelo motivo de saúde. Em seguida, passou a palavra para o segundo secretário, que fez a leitura da ata da 219ª sessão ordinária, realizada no dia 5 de setembro de 2023, ao qual foi aprovada a única votação por unanimidade de voto. Dando continuidade aos trabalhos, o presidente passou a palavra para o primeiro secretário, que fez a apresentação do material da ordem do dia. Projeto de lei 588 e 607 de Raul Protásio, 605 e 621 de Raimundo Mendes, 609 e 606 de Geraldo Veríssimo, 608 de Clóvis Júnior, 619 de Tiago Soares, 620 de Aninha Siqueira, 622 de Nazareno Tavares. Projeto de lei 609, 620, 621 e 622 foram apresentados e encaminhados para as comissões devidas. Projeto de lei 611 foi arquivado consoante o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Requerimento 2701 de Clóvis Júnior. Indicações 3.525 de Geraldo Veríssimo, 3.526 de Getúlio Maciel, 3.527 e 3.541 de Raul Protásio, 3.528 e 3.539 de Aninha Siqueira, 3.529 de Edson Valban, 3.530 de Carlinhos, 3.531 e 3.540 de Nonato Queiroz, 3.532 de Nazareno Tavares, 3.533 de Márcia Soares, 3.534 de Raimundo Mendes, 3.535 de Alaine Dantas, 3.536 de Clóvis Júnior, 3.537 de Tiago Soares e 3.538 de Régia. Moções de congratulação de autoria de Getúlio Maciel, de Aninha Siqueira, de Nonato Queiroz, de Tarcísio Fernandes, de Edson Valban, de Carlinhos, de Geraldo Veríssimo, de Valda Siqueira e de Raimundo Mendes. Moções de pesar de autoria de Raimundo Mendes, de Edson Valban e de Tarcísio Fernandes. O primeiro secretário fez a leitura do seguinte documento em plenário para dar conhecimento. Decreto 162/2023, de autoria do presidente da Câmara. Portaria 1216/2023, do Poder Executivo. E ofício 1871/2023, de autoria da Semplan, ficando assim todos cientes. Passamos para o discurso no pequeno expediente. Primeiramente, foi facultada a palavra à vereadora Márcia Soares, após foi facultada a palavra ao vereador Raimundo Mendes. Também foi facultada a palavra à vereadora Raul Protásio, aparteado pelo vereador Edson Valban. Passamos agora para o grande expediente. Foi facultada a palavra ao vereador Clóvis Júnior, aparteado pelo vereador Nonato Queiroz e pela vereadora Márcia Soares. Não havendo mais nenhum orador inscrito, o presidente deu continuidade aos trabalhos, passando para a discussão e aprovação do material do expediente. O vereador Tiago Soares solicitou prorrogação do pedido de vista à emenda número 19/2023, a qual foi indeferido o pedido pelo presidente da mesa diretora. Colocou em discussão e votação os pareceres da emenda substitutiva 77/2023 ao projeto de lei 605/2023, como também os projetos de lei 588, 605, 606, 607, 608 e 609, todos 2023, os quais foram aprovados individualmente em única votação por unanimidade de votos. Após colocou em discussão e votação os projetos de lei 508, 605, 606, 607, 608 e 609, todos de 2023, os quais foram aprovados individualmente em primeira votação por unanimidade de votos. Acatando sugestão do presidente da mesa diretora, o vereador propositor do requerimento 2701/2023 retirou de pauta com o acordo da presidência, convidar o secretário municipal, Adelson Martins, para prestar os devidos esclarecimentos em plenário quanto às denúncias relatadas em sessão anterior. Colocou em discussão e votação todas as indicações apresentadas, as quais foram aprovadas em única votação por unanimidade de votos. Colocou em discussão e votação todas as moções de congratulação apresentadas, as quais foram aprovadas em única votação por unanimidade de votos. Em assuntos pessoais, o vereador Geraldo Veríssimo, o vereador Raimundo Mendes, o vereador Carlinhos e a vereadora Márcia Soares. Não havendo mais nada a tratar, o presidente encerrou a sessão,
às 11h45, marcando a próxima sessão para quinta-feira, dia 14 de setembro do ano em curso, em horário regimental. Lavê a presente ata, que após lida aprovada com 100 emenda, será assinado por todos que compõem a mesa diretora. Sala das sessões, senador Luiz de Barros, 12 de setembro de 2023. Pronto, presidente, ata da sessão anterior lida. Ata da 220ª sessão ordinária, Câmara Municipal de São Gonçalo do Amarante, no seu segundo período legislativo da 15ª legislatura. Ata em discussão. Ata em aprovação. Aprovado por todos os vereadores. Registro que o vereador Carlinhos de Serrinha está de forma remota. Inclusive, hoje, meus parabéns, Carlinhos, seu aniversário. Que Deus lhe abençoe grandemente. Muita saúde, paz. E que Deus ilumine sua vida, hoje e sempre. Em tempo, registro a presença do meu irmão César Veríssimo, professor, advogado. E do meu amigo jornalista Graciliano Luiz. Passando já para o primeiro secretário fazer a leitura da material da ordem do dia. Bom dia, senhor presidente. Bom dia aos colegas vereadores, ao público aqui presente, à imprensa. Em nome dos funcionários da TV Cabugi, saúdo os demais. Ao colega Feitosa, em nome dele, eu saúdo os demais colegas que estão aqui. Certo? Senhor presidente, nós temos inicialmente a emenda à lei orgânica número 19, que tem aqui um pedido de retirada da matéria, pedindo arquivamento. Né? Então, inicialmente é para dar conhecimento ao plenário, não precisa mais votação, e que a matéria vai ser tirada para arquivamento a pedido dos autores. Muito bem. Desde já agradeço aos colegas vereadores. Igualmente, que nós temos o requerimento ao projeto de resolução 08, de 11 de julho de 23, que também tinha matéria sobre a mesma situação da mudança, onde pede também o arquivamento. Então, para dar conhecimento, as matérias serão arquivadas definitivamente. Para a segunda votação, senhor presidente, o projeto de lei 588, de autoria da vereadora Valesca Raiuri, que institui a semana de conscientização e combate ao relacionamento abusivo no âmbito do município São Gonçalo do Amarante. Projeto de lei 605, de autoria do vereador Raimundo Mendes Alves, que institui a política municipal de proteção dos direitos da pessoa com fibromialgia no âmbito do município de São Gonçalo do Amarante e da outras providências. Projeto de lei para a segunda votação também, 606, de autoria do vereador Geraldo Veríssimo, que dispõe sobre o programa de passeios públicos limpo no anel viário e complexo cultural e esportivo Parque das Fontes, prefeito Paulo Emílio. Projeto de lei 607, para a segunda votação também, de autoria da vereadora Valesca Raiuri, que institui e inclui no calendário oficial do município São Gonçalo do Amarante o dia do corpo de oração, ou seja, do grupo de oração e da outras providências. Esses projetos, senhor presidente, que eu estou lendo aqui para a segunda votação, eu já solicito que sejam votados em blocos. Projeto de lei de número 608, do vereador Clóvis Barbosa, que denomina a quadra poliesportiva Luiz Ventura Marques, na comunidade de Genipapo. Para segunda votação também, o projeto de lei de número 609, de autoria do vereador Geraldo Veríssimo, que reconhece como de utilidade pública
Municipal à Associação de Bombeiros Civis Voluntários do Nordeste, ABCVN, e da outras providências. Para apresentação, o projeto de lei 623, de autoria do vereador Tarcísio Fernandes, que denomina as ruas do loteamento Nebraska, localizado no bairro Santa Terezinha, município de São Gonçalo do Amarante, e da outras providências. Para apresentação, esses são os projetos de lei, senhor presidente, que tem todos em segunda votação, que desde já eu coloco em votação, quando for no momento oportuno, em blocos. Vamos agora para as indicações da vereadora Aninha Siqueira. Parabéns para a Vossa Excelência. Que de número 3542, que solicita ao Poder Executivo viabilizar os serviços de implantação de novos equipamentos da Academia de Terceira Idade, ATI, na comunidade de Guanduba, neste município. Indicação 3543, do vereador Raimundo Nonato, que solicita ao Poder Executivo realizar aquisição, compra de terreno para construção de creche modelo no bairro Massaranduba. Indicação 3544, do vereador Geraldo Veríssimo, que solicita ao Poder Executivo camada asfáltica na Praça da Saudade, de frente ao cemitério Centro. Indicação 3545, do vereador Clóvis Júnior, que solicita ao Poder Executivo realizar o serviço de roço e retirada de entulhos da rua Cosme e Damião, bairro Olho d'Água do Carreiro. Indicação 3546, do vereador Nazareno Tavares, que solicita ao Poder Executivo estudos para a construção de um centro de artesanato ao lado da UBS de Uruaçu, na comunidade de Uruaçu deste município. Indicação 3547, do vereador Edson Valban, que solicita ao Executivo Municipal, através da Secretaria de Infraestrutura, uma área de lazer destinada à prática de atividades físicas, com inclusão de um passeio para caminhada na comunidade de Posto de Pedra. Indicação 3548, da vereadora Valesca Raiuri, que solicita ao Poder Executivo viabilizar a obra de recuperação do muro da Escola Municipal Monsenhor Valfredo Gugel, situado na comunidade de Genipapo, zona rural deste município. Indicação 3549, da vereadora Elaine Dantas, que solicita ao Poder Executivo a implantação de rede de internet Wi-Fi gratuita para os usuários da Secretaria de Saúde Municipal. Indicação 3550, do vereador Carlinho de Serrinha, que solicita ao Poder Executivo serviço de tapa-buraco na Avenida Principal, Comunidade Serrinha, neste município. Indicação 3551, da vereadora Régia Davi, que solicita à Secretaria Municipal, através do Demutran, a pintura e manutenção de faixas de pedestre na rua Francisco, ou São Francisco, em frente à Escola Municipal Genésio Cabral de Macedo, Golandim, neste município. Indicação 3552, do vereador Flávio Henrique, que solicita ao Poder Executivo que seja realizada pintura e sinalização horizontal em frente à Escola Municipal Varela Barca, no bairro Rego Muleiro. Indicação 3553, do vereador Raimundo Mendes, que solicita ao Poder Executivo estudo para viabilização de convênios, parceria da Prefeitura Municipal de São Gonçalo com a Secretaria do Estado do Desenvolvimento Rural de Agricultura Familiar para a realização de programa estadual de demarcação do trabalhador rural. Ou seja, nós precisamos fazer com que as áreas rurais tenham demarcações e possa também ter a escritura pública de cada terreno. Indicação 3554, da vereadora Márcia Soares, que solicita ao Poder Executivo que seja realizado o serviço de capinação
e a limpeza da rua Welverton Rodrigues Monte, no conjunto IFRN. Indicação 3555 do vereador Tiago Soares, que solicita ao Poder Executivo viabilizar a correção da rotatória da BR-160, situada próximo ao Parque das Fontes e à Avenida João Paulo II. Indicação 3556 do vereador Getúlio Maciel, que solicita ao Poder Executivo o polímetro da quadra do ginásio do Amarante. Da quadra do ginásio do Amarante. Essas são as indicações, senhor presidente. As moções. Moção de congratulação do vereador Carlinho de Serrinha ao senhor Francisco Candé Lopes pela passagem natalícia. Moção 3573 do vereador Geraldo Veríssimo ao vereador Francisco Carlos Nunes Cabral pela passagem natalícia. Moção 3574 do vereador Carlinho Cabral à senhora Juliana Galdino Nunes da Silva pela passagem natalícia. Indicação 3575 do vereador Carlinho de Serrinha à senhora Maria Alzira da Silva pela passagem natalícia. Indicação 3576 do vereador Raimundo Nonato à senhora Erinalda Farias de Souza pela passagem natalícia. Moção de congratulação 3577 do vereador Getúlio Maciel à senhora Tatiane Raquel de Brito Miranda pela passagem natalícia. Moção 3578 do vereador Tarcísio Fernandes pela passagem natalícia da senhora Ruth Barbosa Leocádio da Silva. Indicação 3580 do vereador Tarcísio Fernandes ao senhor José Alberi de Veras pela passagem natalícia. Indicação 3581 do vereador Tarcísio Fernandes à senhora Dalva Lúcia Pinheiro de Brito pela passagem natalícia. Indicação 3583 do vereador Nazareno Tavares ao senhor Daniel Nunes Corbalan pela passagem natalícia. Indicação 3584 do vereador Edson Valban ao senhor Valdivan Aurino Tinoco pela passagem natalícia. Moção de pêsames do vereador Tarcísio Fernandes pelo falecimento da senhora Albanita Paulino Fernandes. Moção de pesar do vereador Tarcísio Fernandes pelo falecimento da ilustríssima senhora Maria Alves da Silva. São essas as matérias que temos hoje para o expediente. Vamos dar continuidade. Em tempo, registro aqui a presença de Gleides Almeida, advogado, artista, da repórter Helena. Parabéns, Helena, pelo seu trabalho. O povo de São Gonçalo tem realmente mostrado competência em tudo que faz, graças a Deus. E dando continuidade, registro aqui a presença também de Raimundo Freitas, articulador político de São Gonçalo do Amarante. Muito bem, pois bem. Marcílio Cabeludo, também. Perfeitamente. Vamos dar continuidade, escrito no pequeno expediente, vereador Tarcísio Fernandes e Nonato Queiroz. Pela ordem dos inscritos, vereador Tarcísio Fernandes com a palavra. Inscrito no grande expediente, o vereador Clóvis Barbosa de Oliveira Júnior e o vereador Geraldo Veríssimo Oliveira. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, colegas vereadores. Colegas vereadores. Dá um bom dia também a quem nos acompanha pela rede social. E hoje, a InterTV aqui na nossa casa, mais uma vez,
acompanhando os trabalhos da nossa casa. Também gostaria de cumprimentar o nobre colega, meu irmão, o vosso irmão, Geraldo Veríssimo, na pessoa de César Veríssimo, que está aqui, que também tem a profissão de advogado, meu amigo particular. Vai me escrever, senhor presidente, para falar em dois pontos. Primeiro, da recém entregue a unidade básica, que eu não pude estar presente, por motivo de força maior, da unidade lá do ponto de apoio de unidade básica, lá em BH, em Belo Horizonte. Eu encontrei com uma pessoa moradora e viu a felicidade dessa unidade hoje na localidade, que não existia. E a alegria, colegas vereadores, foi justamente a dificuldade de se locomover para Poço de Pedra, para aqui para o centro, quando precisava de um atendimento na área de saúde. Então, parabenizar a secretária de saúde, o prefeito, por ter olhado pela aquela comunidade carente, que precisa desses serviços. Não pude estar presente na entrega, mas a felicidade de uma moradora que me encontrou, que o desejo era tamanha. Raiuri sabe muito bem que é da região e conhece. E o outro ponto que eu gostaria de falar também conduz à zona rural, que eu acho que daqui uns 10 dias, no máximo 15 dias, será entregue uma grande obra, que vai ser o pontilhão que liga Igreja Nova a Poço de Pedra, pegando Xande Moreno, até mesmo quem vem de Almarinho pode ser também contemplado com essa obra, que de uma importância gigantesca para aqueles moradores que ora utilizam, e quem não utiliza também quando vai daqui para lá, que vai ficar com acessibilidade de um serviço que, digo aos colegas, por vários gestores foram gastos valores em pequenas serviços de passagem molhada, esse negócio. E a chuva vinha, quando vinha uma cheia, levava tudo. E o povo ficava na mesma situação, sem poder se locomover. E agora, com esse serviço que ora vai ser inaugurado brevemente, com certeza as comunidades, as pessoas que realmente precisam diariamente, tá com uma grande obra que vai ser entregue, se Deus quiser, e para o nosso desenvolvimento da zona rural. E outro ponto que eu quero dizer, que já foi dito pelo nosso prefeito, terminando a obra, inaugurada a obra lá do Pontilhão, senhor presidente, a gente vai, já está sendo feito já o estudo aqui do Pontilhão, que vai ligar o nosso sítio Breu a Coqueiros, que o interesse de abrir mais a estrada, que centenária foi fechada. Então, essa uma determinação do nosso prefeito de querer realmente fazer essa abertura, mais esse acesso que vai dar justamente a Coqueiro, Uruaçu e ao Santos Mártires, né? Se Deus quiser, em breve, essa ordem de serviço também vai ser realizada aqui, bem pertinho aqui da nossa casa legislativa, não dá 1 quilômetro de andando a pé. Mas é como é uma estrada que foi fechada há anos, e o interesse do nosso prefeito a reabrir essa estrada é de grande importância para que aquela comunidade venha se desenvolver. Na sessão passada, acompanhando, eu acho que
primeiro momento seria em Santo Antônio, mas só que Santo Antônio está inviável de fazer esse pontilhão, justamente por causa do mangue. E hoje os estúdios mesmo, a localização de melhor acesso de chegar a ser construído esse pontilhão vai ser aqui no, ligando ao sítio e, consequentemente, a Coqueiros, que dá ligação para a comunidade de Coqueiros, Jacaraú e Uruaçu. Então, eu acho que é um avanço grande, mas esse benefício que essa comunidade de Coqueiros e Uruaçu vai receber. O pessoal está ansioso para essa obra começar, Tiago, porque é uma estrada antiga e onde toda a passagem daquela comunidade era justamente nesse setor que foi fechado. Então, embate no nosso prefeito para reabrir essa estrada, se Deus quiser, vai ser feito. Então, no dia de hoje, era isso que eu queria registrar. Parabenizar ao nosso prefeito pelo empenho, pela determinação e para fazer acontecer as coisas aqui no nosso município. Obrigado, senhor presidente, e obrigado a todos. Dando continuidade com a palavra, ainda no pequeno expediente, vereador Nonato de Queiroz. Senhor presidente, colegas vereadores, colegas vereadores, bom dia a todos. Senhor presidente, me traz um assunto hoje. Eu venho sendo atacado na rede social por um xirimbaba do prefeito. Tanto eu, com minha família, o senhor também, que você não sabe, esse mesmo xirimbaba, por trás de fake news, que tem uns 10 fake news. Que eu sei quem é esse xirimbaba, que está ouvindo o que que eu estou falando aqui. Que isso não é homem, porque o homem não faz esse tipo de coisa, viu? Vem me atacando. E lhe atacando também. Xirimbaba do prefeito, eu estou dizendo. Presidente, eu queria aqui também parabenizar aqui a bancada da situação pela retirada do projeto, pediu o arquivamento, que foi a melhor solução para eles, para todos nós. A gente que faz oposição, só eu vim aqui na oposição. Hoje, dentro de poucos dias, a gente está recebendo aqui o vereador Geraldo Veríssimo. Mas a oposição tem feito o seu trabalho em favor, em benefício do povo e de nosso município. Viva a oposição! Viva o RNTV, que deu apoio a todo esse projeto. E viva o povo de São Gonçalo. Muito obrigado. Eu queria pedir, senhores. Não, eu quero pedir, porque já que regimentalmente não é cabível, mas a gente bater, eu até acho bom, mas vamos, o regimento vamos não devagar. Permite, né? Porque do jeito que
Estão aplaudindo, alguém pode querer vaiar. Vaiar também, e também não é, que... já que não é permitido um, não é permitido o outro. O regimento é que está dizendo isso, não somos nós. Exatamente. Eu quero agora dizer que o termo do pequeno expediente, e com a palavra o vereador Clóvis Barbosa, no grande expediente. Vereador Clóvis Barbosa, que está escrito no grande... Oi, no banheiro. Vamos aguardar. Eu queria convidar o vereador Cláudio Barbosa, que ele está inscrito. Hein? Não, a vez dele é agora. Ele vem ou não? Como é? Não, aí não, para passar não. Ou ele fala ou não fala. Retira a fala. Então, retirou. Mas se alguém quiser se inscrever no lugar dele. Não, é porque eu estou deixando assim. O parlamento é uma maravilha. Raiuri, eu queria. Minha presidenta Raiuri, a senhora vinha aqui, que eu queria utilizar a fala. Eu não vou usar. Palavra o presidente no grande expediente, Geraldo Verício de Oliveira. Obrigado, minha presidenta, Raiuri Protásio. Um bom dia a todos os senhores, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Eu quero aqui citar nominalmente, a partir da mesa diretora, vereador segundo secretário Getúlio Maciel, minha presidenta Raiuri Protásio, vereador Raimundo Mendes, vereador Flávio Henrique, vereador Nazareno Tavares, vereador Tiago Soares, vereador Tarcísio Fernandes, vereadora Márcia Soares, vereadora Aninha Siqueira, vereadora Régia David, vereadora Elaine Dantas, vereador Edson Valban, e que volta ao plenário, vereador Nonato Queiroz, aqui presente. Obrigado a todos os senhores presentes, a imprensa, a população, a sociedade em geral. Quero aqui agradecer a presença de meu amigo Gonçalo Galdino, ex-vereador dessa casa. Muito me honra sua vinda a esta casa, aos 85 anos de idade, que passou por aqui, por essa casa, 2 mandatos, e no qual, no seu nome, eu quero lembrar dos vereadores que antecederam a nós, como Milton Siqueira, grande vereador, grande presidente. Vereador Cláudio Barbosa, também grande vereador, grande presidente, vereadora Cléa, que poderia estar aqui. Hoje é um dia ímpar.
na história de São Gonçalo do Amarante. Um dia extraordinário. Um dia que Deus abençoou para que acontecesse assim. Porque os desígnios de Deus, eles são importantes. Os desígnios de Deus, eles são, não são falhos, eles são perfeitos. Eu até gostaria de não tivesse acontecido nada que aconteceu nessas duas semanas, três semanas para cá, nessa Casa Legislativa. Porque ao tratar de mudança de regimento, ao tratar de matéria dessa natureza, a gente aqui termina ficando como se fosse ABC e América, um contra o outro, um a favor daquilo, outro contra aquilo. E o que se trata aqui hoje, que graças a Deus, eu quero aqui de já, em nome de Tiago Soares, agradecer a todos vocês que assinaram este requerimento, não de retirada, que não podia mais, mas de arquivamento dessa emenda, desse projeto de emenda à lei orgânica. O parabéns é, eu estou falando em nome, para não citar todos os nomes, de Tiago, que eu acho que foi um que articulou para que retirasse. Em seu nome, Tiago, eu quero agradecer a todos os colegas. Você não queira saber como isso me alivia. Estou aqui há quase 20 anos. Nesta casa aqui sempre teve união. Sempre. Nos momentos mais difíceis, eu estava lá. Nos momentos mais difíceis, às vezes, de algum vereador, onde todos correram, eu estava lá. A história mostra isso. Eu estava lá com o Nino. Fale quem quiser, mas eu estava lá. Eu estava lá com o Milton. Eu estava lá. Não abandonei nenhum colega. E essa coisa de colocar um contra o outro, isso, infelizmente, eu tenho certeza que pode ter tido até assinado as assinaturas, era necessário os vereadores. Mas não foi ideia deles. Eu podia estar falando de modo diferente. Há quem diga que eu fui duro e demais até quando cito uma citação direta, quem é professor de português sabe, citação direta, você tem que citar o que está escrito, o que foi dito. Eu não podia mudar, ter diferença quando cito, no meu discurso passado, a Constituição promulgada pelo então grande homem, grande brasileiro, Luiz Guimarães, que está lá escrita, está na Constituição. A citação é de Ulisses Guimarães, e para fazer jus, eu tinha que citar Ulisses Guimarães e citar a mesma forma que ele citou. Porque eu não sou professor de português, eu sou um educador infantil, um humilde educador infantil, concursado, mas aqui eu estou vereador. Eu e os senhores, nós estamos aqui de passagem. Nós somos uma passagem de tempo. Amanhã ou depois, aquelas mesmas pessoas que às vezes estão nos aplaudindo, não votam conosco para a gente voltar para cá. Tem muita gente querendo vir para cá. E quem quer vir para cá, tem que entrar no lugar de outro que já está aqui. Não é diferente, é aqui em todo canto. Eu hoje estou muito feliz, sinceramente. Eu rezei muito por isso, que acontecesse isso. E todos vocês sabem, eu fiz reunião antes com os senhores, pedi para que a comissão desse apenas todos os três um parecer de acordo com o que diz a Constituição pela inconstitucionalidade, que o projeto não tinha vindo nem parar aqui, morria lá em cima. Todos sabem. E se eu estiver mentindo, pode dizer que é minha mentira. Porque a mentira, ela não tem perna curta, não. Ela não tem perna. Ela não anda. Ela não é saudável. Ela morre logo ali. Mas eu pedi, não faça isso. Porque isso afronta de morte a Constituição. E aqui eu quero agradecer à imprensa local, em primeiro, aqui presente. À imprensa estadual, que graças a vocês, a reflexão veio de forma melhor. Porque aqui a gente podia estar debatendo nos discursos mais alongados e muitas vezes exacerbados que quando
começa a se discutir diferente, essas falas se exacerbam e termina a gente atingindo até quem não quer atingir. A imprensa local fez seu trabalho perfeitamente. A sociedade de São Gonçalo deu uma acordada. As redes sociais estão aí. Veja as redes sociais. Como é que ela tem se comportado? As redes sociais estão dizendo. E muitas vezes a gente tem que atender, porque esta casa é a casa do povo. A casa do povo é o povo realmente que tem sua opinião, e é essa opinião que vai ser respeitada. O povo opina, e nós, que somos representantes diretos do povo, é que devemos respeitá-los. Sabe por quê? Porque nós somos pagos pelo povo. Quem me paga hoje é o PTU do cidadão, que muitas vezes não está aqui na rua, é invisível, mora numa comunidade que sequer ele é visto. Mas ele ajuda a pagar o meu salário. Ele ajuda a pagar o salário deste parlamentar. Ele ajuda a pagar as custas desta casa. Ele ajuda a pagar esse ar-condicionado, o café que a gente toma. Esse é quem deve mandar, Graciliano. No povo, manda no parlamento. O parlamento não manda no povo. É uma inversão. Quem manda no parlamento é o povo, porque nós fomos eleitos pelo povo para trabalhar para o povo. E é para isso que estamos aqui. Eu, mais uma vez, quero dizer que tudo isso só foi possível pela movimentação, uma parte, vereador Geraldo, pela imprensa, pela a população de São Gonçalo, que, de certa forma, está vendo seus direitos. Com toda honra, concedo a parte ao meu colega, ilustríssimo vereador Tiago Soares. Bom dia, vereador Geraldo Veríssimo, presidente dessa casa. Em primeiro lugar, a essência do parlamento é a discussão das ideias. É nós colocarmos em discussão, em avaliação, tudo aquilo que se vem à casa, ou que se dá origem pela casa. Mas o que eu tenho a lhe dizer é o seguinte, que a responsabilidade do início do desfecho desse episódio não é de responsabilidade de um vereador, é de toda a casa. Se a casa acerta, todos acertamos. Se a casa erra, todos erramos. É importante que se diga que os méritos e os desméritos têm que ser diluídos entre toda a casa, respeitando o contraditório, respeitando as falas contrárias, mas, acima de tudo, respeitando os posicionamentos. Quero lhe dizer que a responsabilidade desse arquivamento, ela não é do vereador Tiago Soares. Ela é de todo um colegiado que, avaliando com carinho, atenção a todos os pontos que, no momento anterior, ficou sem ser observado, foi constatado que o melhor caminho seria o arquivamento. E a casa tem a consciência tranquila que esse desfecho para esse episódio, o melhor é o arquivamento. Então, quero aqui dividir com todos, porque o senhor sozinho não tem força, mas quando a casa se levanta e junta as suas forças, discute em conjunto as suas matérias, e tenha certeza que essa matéria foi bem discutida, encontramos a melhor saída, que é o arquivamento. Então, quero dizer que, se existe os parabéns, existe para todos os recantos e todos os gabinetes dessa casa que se posicionaram, não foram omissos à análise do projeto. Então, era isso que quero dizer, eu acho que é a maneira mais correta de poder dizer. Quero valorizar o voto contrário inicialmente.
quero valorizar a abstenção inicialmente, mas também quero valorizar o voto favorável inicialmente. E que todas essas opiniões diversas se convergiram para nós hoje podermos chegar aqui e pedir esse arquivamento. Então, parabéns a todos os vereadores que se debruçaram sobre a matéria e entenderam isso da melhor maneira. Muito obrigado. Obrigado, Tiago, pela acrescentar. Eu apenas citei o nome de Vossa Excelência, mas já estendendo a todos. Em seu nome, como citei, estendi a toda a casa os parabéns. Com a palavra, a vereadora Márcia Soares. Meu presidente, eu vou aqui, desde já, cumprimentar a todos que estão presentes. Eu tenho um sonho imenso de que essa casa sempre esteja cheia, não só em projetos tidos como polêmicos, mas em todos os projetos que venham a somar com o povo de São Gonçalo do Amarante, que essa casa sempre esteja assim. Porque eu acho que a intenção da casa do povo é que o povo esteja nela, né? Eu só quero aqui complementar, deixar mais um adendo na fala do vereador Tiago Soares. Pode até ser contraditória. Na minha opinião, o que pesou para o arquivamento desse projeto não foi nem a discussão com os 12, 13 vereadores. A opinião principal que mudou, alterou o projeto, foi a opinião de quem coloca a gente aqui, o povo. Se tem alguém aqui que mudou a opinião desse projeto, se tem alguém aqui que merece parabéns por essa alteração, é o povo de São Gonçalo do Amarante. Eu quero deixar registrado que o que eu recebi da minha base, o que eu recebi dos meus amigos, o que eu recebi de quem me trouxe para essa casa, os 1.200 votos que me trouxeram para aqui, e os 100 mil habitantes ou mais de São Gonçalo do Amarante que opinaram aqui, foi com que fez com que refletisse, com que eu analisasse e visse que a gente tem matérias mais importantes para ser tratadas e que essa, nesse momento, não era uma prioridade. Parabenizar a imprensa que está aqui e que ela esteja aqui sempre para todos os projetos, inclusive projetos grandes de benefício para o povo de São Gonçalo do Amarante. Mas eu quero deixar o parabéns aqui exclusivo, primordial, ao povo de São Gonçalo do Amarante, que mostra a sua força, que está do lado dos seus vereadores, porque eu tenho certeza que a vereadora Márcia recebeu sugestão, que a vereadora Rayuri, sua base, conversou com ela, que o vereador Getúlio, sua base, conversou com ele, que o vereador Mendes, sua base, conversou com ele, que o vereador Flávio Henrique, a base, conversou com ele, que o vereador Tarcísio, que o vereador Nazareno, que a vereadora Aninha, que a vereadora Girassol, que a vereadora Valda, que a vereadora Elaine, que o vereador Tiago Soares e Valban. Eu digo porque eu acompanho as redes sociais, sejam elas positivas ou negativas, até porque quando a gente senta nessa cadeira e resolve fazer o diferente, meu presidente, a gente tem que estar preparado para tudo, inclusive para o contraditório. Porque quem quiser viver só de aplauso não entra na política. Porque a política, simplesmente, a gente está aqui para acertar e para errar. Essa é uma realidade. E o povo é quem define o que ele quer. Porque quando ele coloca aqui um representante, ele diz que quer que represente o povo. Então, na manhã de hoje, meu presidente, eu quero deixar registrado para toda São Gonçalo do Amarante, aonde essa matéria chegar, para o Brasil todinho, que se rodar no Brasil, eu gosto porque eu ganho arroba, os likes chega. Bom ou não, a gente ganha visibilidade e é isso que a gente precisa, que o povo saiba o que é que a gente está fazendo. E eu quero deixar registrado, vereadora Márcia Soares, líder do governo, do MDB, escutou a voz de quem precisa ser escutada, que é a voz do povo de São Gonçalo do Amarante. E se o povo diz que o projeto não vai beneficiar o povo, então a gente vai arquivar o projeto, porque não é essa uma prioridade para o povo de São Gonçalo. Obrigado, meu presidente. O povo é sábio. É sábio e move montanhas, inclusive move projetos. É em todos os sentidos. Então, se realmente não tivesse a questão do povo, não teria sido arquivado. Eu quero... Pois não, vereador Raimundo? Raimundo Mendes. Eu, em primeiro lugar, quero fazer minhas as palavras já do nobre colega Tiago, que foram também referendadas por Márcia. O tema já está superado, né?
já está superado. Mas como eu falei, eu falo sempre que tudo na vida, Flávio, tem dois lados. Tem o lado da frente e tem o lado de trás. Tem o lado da cara e tem o lado da coroa. Tem o lado visto por o grupo que subscreveu o projeto e tem o lado visto também por aqueles outros que foram analisar a proposta. Quando essa proposta chegou à Comissão de Constituição e Justiça, eu inclusive conversei com os colegas e disse, da nossa visão, que essa proposta, ela estava trazendo algo que não era abraçado pela nossa Constituição Estadual e a Constituição Federal. E por esta razão, nós sugerimos que o projeto fosse arquivado, né? E dentro da comissão houve divergência de pensamento, razão pela qual, desde então, eu me abstive de votar o projeto para não constranger os colegas, já que o projeto era de autoria dos meus pares. E permaneci com essa ideia até o momento em que vocês acharam por bem ouvir tanto as nossas sugestões, quanto a sugestão, como bem falou Márcia, do povo. Né? Do povo. Eu, independente da sugestão do povo, Márcia, a minha questão foi de foro íntimo e visão jurídica. Certo? E visão jurídica. Porque se tivesse essa plausibilidade do acolhimento, eu tinha dado parecer favorável pela continuidade do projeto. Mas o nosso parecer foi contrário. Então, acho que hoje todo o Poder Legislativo de São Gonçalo sai daqui com, vamos dizer, com a sensibilidade do dever cumprido e maior, porque reconheceu que não era interessante a gente continuar com essa situação. Então, só quero dizer que fico satisfeito e gratificado, mais uma vez, dessa situação ter chegado a um consenso que foi plausível para todo o Poder Legislativo e a vontade do povo, como bem falou a colega aqui. Então, parabéns para todos. Eu fico, vamos dizer, mais uma vez, com a consciência do dever cumprido e dizer para os colegas que não foi nada de situação diferente, não foi situação minha, não foi política. A minha foi questão jurídica. Porque como eu ia explicar para os meus pares, colegas, advogados, eu que já fui, inclusive, secretário-geral da OAB, eu sou hoje um procurador aposentado, um ex-delegado de polícia, já fui presidente do Tribunal de Justiça Desportiva. E como eu falei ontem, eu não sou vereador, eu estou vereador, mas eu sou advogado. E no dia que eu terminar meu mandato de vereador, eu vou continuar sendo advogado. Então não podia ir contra as minhas convicções e os meus princípios. Porque, como já disse um escritor francês, ao rei tudo, menos a honra. Tudo bem. Então, nós temos que ter essa consciência, essa altivez, e isso não quer dizer que eu sou contra o prefeito, não. Que eu sou contra os colegas, não. Isso quer dizer que nós temos que respeitar o ponto de vista de cada um. Como eu sempre respeitei e disse aos colegas, eu digo, eu não vou votar contra porque o projeto é de vocês, mas eu vou me abster por uma questão de foro íntimo. Então, muito obrigado, senhor presidente, pela a parte,
E quero parabenizar os colegas por tudo, viu? Pois não. Como sem mais delonga, a gente hoje está honrado aqui, em virtude desse projeto, como ele foi importante. A Ordem dos Advogados está aqui hoje, presente. Interessante, né? Direitos Humanos e também o Corregedor em relação da Procurador da Ordem dos Advogados. Como o projeto não era bom, era nocivo à sociedade de São Gonçalo. Mas, sem mais delongas, Nonato, eu acho que a partir de então, isso aqui passou, não tenha dúvida. Não tenha dúvida. Quem me conhece sabe. Eu fui colocado na oposição. E muito me honra isso. Porque há 3 mandatos eu fui eleito pela oposição. Dos 5, 3 fui na oposição. E digo a vocês, a sociedade São Gonçalense, não uma oposição raivosa, não vai ser. Mas uma oposição fiscalizativa, proativa, que a partir de então vai acontecer. Não, eu estava no momento certo. Cada qual, não sei qual é qual. São Gonçalo vai passar por outro momento. E não se enganem, os senhores. O improvável pode acontecer. O improvável pode acontecer. E poderá, e vai acontecer. O improvável vai acontecer. Nós vamos fazer uma oposição fiscalizativa e proativa. Jamais, em tempo algum, vai ser contra qualquer colega vereador. Que cada posicionamento são seu posicionamento. Digo de certeza. Mas que uma oposição fiscalizativa vai ter. E não vai ser diferente da de 2005 até 2009. Ela vai ser fiscalizativa. E eu não vou trazer nem demandas para cá para não botar os senhores em dificuldades. A fiscalização vem para cá só como relatório, para informar, para dizer, para mostrar às pessoas algumas coisas que era necessário. Tem passarinho que pode cantar em gaiola. Mas quando solta ele da gaiola, ele canta bem melhor do que preso numa gaiola. A gaiola se abriu. E o passarinho vai cantar. Escrevam bem isso. Então, grato a vocês, vereadores, pelo posicionamento. Muito grato. Grato a vocês da imprensa que estão aqui para conosco. Grato à sociedade de São Gonçalo do Amarante por estar presente. E como diz Márcia, quem retirou o projeto foi o povo na rua e as redes sociais que chegou até a eles. Vocês foram grandes em retirar. E digo uma coisa, projeto dessa natureza é perdido para lutar enquanto eu for presidente. Porque eu estou aqui para defender exatamente as leis. E como é que eu sou presidente da Casa das Leis e atendo a lei que não pode ser lei? Então, eu quero agradecer no dia de hoje a todos os senhores vereadores, a todos vocês, que Deus nos abençoe e que dê sabedoria, paciência para conviver harmonicamente um com os outros. Nesse dia, assim, encerro o meu pronunciamento. Muito obrigado a todos. Obrigado, vereador, presidente dessa casa, Geraldo Veríssimo. No grande expediente, cerramos. Só tinha Geraldo, Clóvis não veio para o plenário. Vamos dar continuidade nas matérias. Já passo para o nosso primeiro secretário, Raimundo Mendes, para dar continuidade nas votações. Temos aqui os 6 projetos de lei para a segunda votação, que eu vou pedir, como eu já disse, foi lido antes, que seja votado em bloco. Meus amigos. Presidente, eu gostaria de, Vossa Excelência. Vereadores, vereadoras, vamos para a votação. Se não estiverem aqui, venham, porque está no horário de votação, senão pode.
Eu quero pedir, por gentileza, ao Wellington, que dê uma olhadinha aí quem está online, na TV Câmara. O vereador Carlinhos está online? Ok. Vereadores... Obrigado, Carlinhos. Se o senhor puder deixar a Câmara aberta, eu agradeço, viu? Vamos iniciar o projeto de lei em votação, ou seja, em discussão, em votação, aprovado por todos, dando continuidade. Senhora Presidente, agora todas as indicações que de antemão já peço aos colegas para subscrever todas. Em discussão, todas as indicações da ordem do dia. Senhora Presidente, bom dia a todos e todas. Sejam sempre todos bem-vindos a esta Casa Legislativa. Eu já peço subscrição a todas as indicações apresentadas nesta manhã. Muito obrigada. Obrigado, vereadora Aninha. Algum vereador ainda com a palavra? Em aprovação. Aprovado por todos. Dando também, continuidade. Presidente, as moções que já foram lidas anteriormente, todas eu quero solicitar para subscrever. Em discussão, presidente, as moções da pauta da ordem do dia, com a palavra o vereador Nonato Queiroz. Presidente, quero pedir aqui ao vereador Geraldo Veríssimo subscrever no 3573 de Francisco Carlos Cabral. Hein? Obrigado, vereador. Continuidade, algum vereador? Vereador Nazareno Tavares. Senhora Presidente, gostaria de subscrever todas as moções do dia de hoje. Obrigado, meu vereador. Obrigado. Algum vereador? Ok, obrigado. Também, desde já na manhã de hoje, eu quero também subscrever a moção de parabéns do vereador Carlinhos de Serrinha, mais conhecido. E, em nome da casa, desejar a ele saúde, paz, sucesso. E onde eu estendo também verbal ao meu querido amigo, carinhosamente ex-vereador, Valdo Vantinoco, também completando nesse dia especial. Em votação, aprovado por todos. Assuntos pessoais. Alguém escreveu? Presidente, quer... por ordem. Vereador Getúlio Maciel. É, só para deixar uma comunicação aqui para os colegas vereadores, que ontem Cícero da Coptagram me ligou que amanhã, sexta-feira, tem uma reunião no DR com a Natécia. Reunião da Coptagram com o DR sobre uma linha que passava por passagem da Vila, que roda em Estremóis, que foi retirada, e para tratar também assuntos da Coptagram. Ele pediu para convidar todos os colegas vereadores. Amanhã, de 11h30, no DR. Convidar todos. Obrigado, presidente. Só a palavra, presidente. Doutor Mendes, com a palavra. É, em assuntos pessoais, eu também quero... além de subscrever as moções, mas eu quero mandar diretamente os meus parabéns para o colega Carlinhos de Serrinha, como é mais conhecido, para o meu amigo Valdivan Aurino Tinoco, pai do nosso amigo Valban, que Deus continue abençoando a vida dele e de sua família, e dizer que fico feliz. Como também agradecer a presença da imprensa aqui. Em nome de Paulão do Bem, eu saúdo todos os demais, o pessoal da TV Cabugi. Muito bom, e voltem sempre, não fiquem aguardando alguma coisa polêmica também. O ex-vereador Gonçalo Galdino, Silvério e Diego Araújo, que já estiveram aqui também. Aos colegas advogados, doutor Feitosa, em nome dele eu saúdo os demais também que estão aqui. Dizer que voltem sempre. Esse poder legislativo aqui, ele é muito heterogêneo. E essa diversidade é que faz com que essa casa se torne cada dia mais ímpar, mais grande e, acima de tudo, uma casa que escuta a ressonância que vem das ruas. Voltem sempre. Dizer para vocês que o Poder Legislativo de São Gonçalo do Amarante está cumprindo o seu mistério e a cada dia faz com que seja exemplo
com certeza, para os demais do estado do Rio Grande do Norte, que inclusive, há anos atrás, pouco tempo, nós fomos escolhidos o poder legislativo com maior transparência nas ações no estado do Rio Grande do Norte. Então, isso classificado pelo Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Norte. Então, isso nos honra muito e dizer que os representantes dele têm cumprido com o seu ofício. Muito obrigado, presidente. Vereador Carlinhos, com a palavra. Obrigado, vereador Carlinhos Serrinha. Continuidade em assuntos pessoais, com a palavra a vereadora Aninha Siqueira. Presidente, eu quero externar minha gratidão a Deus por tudo. Tudo que Ele nos concede viver e vivenciar. Quero me congratular com o vereador Carlinhos, com o senhor Valdivan Tinoco, desejando-lhes muita saúde, muita paz, muita sabedoria. Já desejar um feliz e abençoado final de semana a todas as amigas e amigos são gonçalenses. Muito obrigada. Pessoais, ainda com a palavra ali do governo, Márcia Soares. Minha presidente, na manhã de hoje, primeiramente agradecer a Deus pela oportunidade de estarmos aqui finalizando mais uma semana legislativa. Ou semana trabalhosa, vai... Deus botou a mão e no final deu tudo certo. Quero agradecer aqui a presença de toda a imprensa. Eu acredito que tinha alguns representantes da OAB presente, não é isso? Eu quero agradecer a presença de vocês. Eu acho que isso para a gente é muito importante. E agradecer o respeito por esta casa. Agradecer a todos, Bira, que se dispuseram a estar hoje, nesta manhã. Meu, é sargento, né? Daqui a pouco, sube, né? Menino, o negócio só é chique. Vai subindo, em nome de Jesus. Gilmar, que está aqui presente. Agradecer a todos vocês que vieram, né, Dedé Botafogo? Se fazer presente, assistir a nossa sessão. Muito obrigado, Jefinho da mídia, toda a imprensa. Acabei de dar entrevista aqui à InterTV. Agradeci aqui a Gustavo. Gustavo foi um repórter ímpar, importante para o povo de São Gonçalo do Amarante. Todos os blogs, sejam eles de situação e de oposição, que levaram aí professor Jarlison os trabalhos legislativos dessa casa para toda São Gonçalo do Amarante, certo? Então, eu quero agradecer a todos os amigos que se fizeram presentes nessa jornada, agradecer a todos os vereadores que refletiram, que pensaram, que analisaram, mas deixar o meu agradecimento especial aos amigos e à base da vereadora Márcia Soares, gratidão por tudo. Quero deixar aqui meu registro, minha vereadora, a nossa cavalgada, que sucesso! Deixar meus parabéns a Fábio, deixar meus parabéns a Bruno Siqueira, que mais um ano, pelo terceiro ano, a Cavalgada dos Amigos é um sucesso. Cavalgada do Vaqueiro, um sucesso. A gente saiu daqui de Santa Terezinha, foi para Uruaçu, de Uruaçu para Guanduba, de Guanduba de volta para o centro. Show de organização. Então, parabéns a todos os envolvidos, a prefeitura, os vereadores que ajudaram, a população, a todos os vaqueiros que participaram. Cavalgada, sucesso de verdade. E deixar meus parabéns aqui ao meu amigo Francisco, presidente do Conselho do Conjunto Brasil, meu irmão, que Jesus lhe abençoe grandemente, lhe cubra de saúde, saúde. E deixar os meus parabéns aqui ao meu vereador Carlinhos de Serrinha, que Deus lhe abençoe grandemente, que lhe dê discernimento, que você tenha dias vindouros e que Jesus possa lhe abençoar. Deixar os meus sentimentos também aqui à mãe do meu amigo Júnior Nogueira, pelo seu falecimento. Eu estive ontem lá no seu velório, mas eu quero pedir a Deus que eu viva 92 anos e morrer que nem ela, que nem um passarinho. Eu já estou realizada, meu Deus. Se o senhor fizer isso por mim, já é muita coisa. Quero aproveitar aqui também e deixar os meus parabéns ao povo de Belo Horizonte, através da vereadora Rayuri Protásio, que fez o seu requerimento, através do prefeito Heraldo, ganhou lá uma unidade de saúde e esse povo vai evitar rodar aí no decorrer do dia para procurar um médico 5 quilômetros, porque é chão, viu?
para sair de BH para Bela Vista, e agora eles vão ter lá a oportunidade de ter unidade de saúde na sua comunidade. Aquele povo merecia, e era um sonho de décadas. Então, Raio de Protásio, parabéns pelo seu requerimento. Ao nosso prefeito Heraldo, parabéns por atender esse sonho tão antigo do povo de BH. Desde já, na manhã de hoje, era isso, meu presidente. A chuva agora está aí reinando, e chuva é bênção. Obrigada, meu presidente, e até a próxima semana, se Deus quiser. Peço a palavra, presidente. Ainda, Raiuro Protásio. Presidente, bom dia a todos e a todas mais uma vez. Quero saudar a todos que estão nos acompanhando através da TV Câmara, das redes sociais do nosso município. Quero saudar o ex-vereador Xanchi Dantas, saudar o ex-vereador Diego Araújo e saudar o ex-vereador, conterrâneo, amigo lá da Zona Rural, seu Gonçalo Galdinho. Os demais da imprensa local, a imprensa do Rio Grande do Norte, também quero saudar. Saudar seu Feitosa, que eu tive o prazer de conhecer ele hoje no corredor aqui da Câmara Municipal. Desde já, solicitar ao vereador Edson Valban que estenda o meu abraço, o meu carinho, o meu respeito, desde criança, para o ex-vereador, seu pai, que eu tenho um apreço, um carinho, um respeito enorme, e dizer a seu Valdivan, eu só peço uma coisa a Deus nessa manhã de hoje, que Deus dê vida longa, muita fé, muito mais saúde, para que a gente possa usufruir da amizade, compartilhar os bons momentos, e agradecer a ele por todo o conselho, conselho esse que eu recebo e que me preenche o meu coração ao poder ouvi-lo e escutar e me orientar. Então, eu sou grata a Deus na manhã de hoje, nesse dia especial, que é o seu aniversário. Eu quero pedir, meu amigo, que transmita, assim como eu transmiti em áudio, através das redes sociais, o carinho, o apreço que eu tenho pelo seu pai. O mais, eu quero desejar também o nosso carinho ao vereador Carlinhos, desejar muitos anos de vida, muita paz, saúde. Que pena ele não veio para o plenário da Câmara num dia tão polêmico, para a gente poder sair daqui e ele pagar o nosso almoço, viu, Aninha? Para a gente poder comemorar o seu dia especial. Desejo vida longa, meu amigo. Muita saúde e paz. Mas Raíra e Carlinhos vai organizar a galinha para a gente almoçar lá. A gente está saindo agora para lá. Era isso, bom dia a todos. Vamos marcar, viu? Quero agradecer também a Ivonaldo, que você sabe do meu carinho, do meu respeito, dependente de posições políticas. Você sabe que tem uma amizade sincera e verdadeira. Era isso, meu presidente, que Deus abençoe grandiosamente. E falar do requerimento, eu já falei na sessão anterior, agradeci, hoje se torna realidade o ponto de apoio do BH. Obrigadão e bom dia a todos vocês. Pois não... A palavra Valda Siqueira. Eu queria que vocês prestassem atenção, porque Valda fala baixinho. Aí, senão, a bichinha não vai nem falar, não vai dizer nada. Valda. Bom dia a todos e a todas. Eu já lhe agradeço, Geraldo. Realmente, eu... Não é porque eu quero, viu? É problema de saúde mesmo, que o meu tom de voz é muito baixo. Mas eu queria agradecer a presença de todos aqui presentes. E também de seu Gonçalo Galdino, né? É uma honra tê-lo aqui conosco hoje. Eu trabalhei nessa Câmara por muito tempo, pude conviver com esse grande homem que traz uma humildade sem fim. E essas pessoas como o senhor, seu Gonçalo, nos ensina, e nos ensina para sempre, né? Esse ensinamento de amizade, de companheirismo, de humildade, me marcou muito, sempre me chamou muita atenção nesta casa. Eu tive a honra de conviver com grandes homens, né, como o seu Gonçalo. E eu quero aqui agradecer a sua presença e dizer que o senhor tem o meu respeito e o meu carinho. Agradecer a presença de todos. Já parabenizar o meu amigo Carlinhos. Não vamos hoje na sua casa, Carlinhos, mas você sempre nos acolheu muito bem. Que Deus te abençoe grandemente. E eu vou terminar com uma frase que me orientou esses dias, lá em Provérbios, que diz assim: a sabedoria é sua irmã e a inteligência sua amiga. Não tenha medo do homem aqui da terra, mas siga o seu coração e o que Deus permite na vida de cada um de nós.
que Deus nos abençoe e continue cuidando de todos nós. Meu presidente, deixa eu corrigir aqui. Ainda, Márcia Soares. Só para registrar também, hoje é o aniversário de seu Valdivan Tinoco. E, Ave Maria, o carinho que esse homem tem por mim, o amor, não tem preço. Seu Valdivan, eu amo o senhor não tem noção, viu? Eu tenho um amor grande pelo seu filho, mas eu acho que o amor que eu tenho pelo senhor ainda é maior. O respeito que o senhor tem por mim, o carinho que o senhor tem por mim, não tem preço. Eu quero é que Jesus lhe abençoe grandemente, que o senhor viva 300 anos cheio de saúde, viu? Porque o senhor realmente é um homem ativo, viu? Então, desejar aqui que Jesus lhe abençoe grandemente. Geraldo, foi só para corrigir, Balbá, me perdoe, mas eu também quero registrar aqui minhas felicitações. É um grande homem, daqui a pouco todo mundo vai dizer que eu sou muito velha, né? Porque convivi com toda essa geração, mas é uma honra, né? Ele sempre chegava aqui nas tardes e eu lembro muito de uma frase dele, né? Diga aí, dona menina, como vai, dona menina? Um homem respeitoso e eu me orgulho de ter convivido e convivo, né? Mesmo quando ele estava aqui, a gente convivia mais. Mas tinha a minha admiração e que Deus abençoe ele grandemente. E reze sempre a Deus para ter seu pai com você. Pois não. Presidente. Tarcísio Fernandes. Assunto pessoal, só para desejar minhas felicitações ao colega, amigo vereador Carlinhos. E ao pai do nosso amigo vereador também, esse Valban, Valdivan Tinoco, e Deus abençoe grandemente, muita saúde e muita paz. E desejar também longa vida ao nosso amigo Gonçalo Galdino. Um prazer, muito amigo da nossa família. Não vejo você, me lembro do meu pai. E de neto também. Valeu, presidente. Obrigado aí. Ainda em assuntos pessoais, alguém ainda com a fala? Uma vez, parabenizo o vereador Balbão Tinoco. Bom dia a todos. Agradecer, registrar e agradecer a presença do nosso ex-vereador Gonçalo Galdino, como eu carinhosamente gosto de chamá-lo de Salô. É uma satisfação e uma felicidade grande também de poder tê-lo aqui, né? Ele que alguns dias passou por alguns procedimentos e a gente se preocupa, apesar de sermos um pouco distantes, mas tenho um carinho muito grande por você, Gonçalo, saiba disso, Gil Denis e toda a sua família. Também agradecer a presença do ex-vereador Chanche, meu amigo Bira, né, todos que estão aqui hoje nesta manhã. E agradecer a todos os vereadores que nesta manhã demonstraram um carinho muito grande para o meu pai, que dentro da sua simplicidade e grande sabedoria, né, nos conduziu, nos conduziu, acho que por bons caminhos, né? Nos ensinou muita coisa. Eu acho que aprendi bastante com os ensinamentos dele. Me orgulho muito pela história de vida que ele tem, né? De onde saiu e onde chegou e o que conquistou, graças a Deus, né? E principalmente pelo homem que é, né? As características que tem, pela palavra que tem, pela sinceridade, pela verdade sempre nas suas colocações. Então eu fico muito orgulhoso de, na manhã de hoje, receber essas declarações dos colegas vereadores aqui e as mensagens que a gente vem recebendo. Sou muito grato a Deus por ele ter escolhido o seu Valdivan como meu pai. Então, obrigado a todos vocês. Obrigado, meu Deus, por esta oportunidade e o presente que o senhor me deu. Obrigado, senhor presidente. Ainda em ações pessoais, Helaine. Desejar um bom dia a todos e com a fala de todos aqui para o seu Valdivan Tinoco, não poderia ficar sem falar desse homem
tão gentil, tão atencioso, Valban. Aonde me encontra é a maior alegria. Seu Valdivan, que Deus continue te abençoando com muita saúde, paz, felicidades. Que Deus continue lhe abençoando grandemente, meu amigo. És uma pessoa muito especial, você e sua família, para mim e para minha casa. Xancho está aqui e antes de eu lhe conhecer, Xancho já falava muito bem do senhor e de você também, Valban. Na consequência, né, na minha trajetória, conheci vocês e sou grata a Deus pela amizade de vocês. Também quero parabenizar seu Canindé do gabinete de Carlinhos, né, que está aqui a moção. Que Deus continue te abençoando, seu Canindé. Felicidades. E Carlinhos de Serrinha, que todos vão assinar, não é isso a moção dele? Carlinhos, hoje você está de forma online, mas és um homem de um caráter ímpar. Que Deus continue te abençoando e te guardando, te livrando de todo o mal. Parabéns e sucesso, meu amigo. Felicidades. Pois não. Carlinho de Serrinha, já falou? Pois não, Carlinho, assuntos pessoais. Obrigado. Ainda em assuntos pessoais, já que não tem mais ninguém para falar, quero aqui registrar o meu imenso carinho também por Valban Tinoco, o Valdivan Tinoco, pai de Valban. Eu tenho um carinho pelos dois, a gente pode até ter divergências em algumas coisas, mas o carinho, pode ter certeza, e a verdade é recíproca sempre. Podemos ter divergências, que é natural. Mas Valdivan, eu já disse num discurso público que eu devo favor a Valdivan, que eu não pago tão cedo. Apesar de ter pago algo, favor você não paga, você paga dinheiro, mas favor nunca. Então, Valdivan Tinoco, Valban, seu pai, diga-se de passagem, é um homem que tem o maior carinho por ele, o maior respeito, inclusive de aceitar conselho mais duro dele. Dele eu aceito, tá? Pense, dele, Milton Siqueira, dois cabas que eu aceitava muito conselho, de seu Milton também. E quero dizer ao senhor, que o senhor pode até não lembrar, mas certo tempo o senhor me procurou, meu filho ia ser secretário adjunto dos serviços urbanos. E como o Valdivan estava lá há mais tempo, e o senhor chegou para mim e disse que eu queria essa vaga, que o senhor trocasse, meu filho já tinha sido indicado, lembra disso? Você não queira saber como eu fiquei gratificado em mim pelo filho que você é. Meu coração se encheu de amor e de alegria, porque você é um filho decente, isso é que é bom. Porque nós todos passamos, Valdivan repassar primeiro do que Vossa Excelência. Meu filho Deivinho repassar primeiro. O senhor é um filho maravilhoso, como eu disse com meu filho aqui. Até teve um programa, não sei de quê, que o camarada disse que eu quase choro. Ô, rapaz, falar em tigela com farinha não dá para chorar. Eu estou muito tranquilo. Em relação para onde eu vou, eu sei para onde vou, sei o que quero, isso aí é tranquilidade. Eu quero aqui também registrar com muita tristeza, mas eu acho que tinha que registrar, eu acho que foi a esposa de seu tio Miguel, né, que veio a óbito, acho que agora há pouco, registrar aqui esta casa, né, mas o senhor pode fazer o registro, que é com muita tristeza de toda a casa que a gente dá essa notícia de falecimento da Tiago Soares. Senhor presidente, em assuntos pessoais, é assim, um momento assim, de alegria pelo se congratular com alguns amigos que comemoram sua data natalícia, mas também de se entristecer e de entender os desígnios de Deus. Iris estava sofrendo muito, estava hospitalizada. Na realidade, tio Miguel, ele veio morar com a gente há mais de 30 anos, morando com a gente em casa, todo mundo conhece aqui. Mas ela faleceu ontem à noite, né? Não resistiu, até porque estava passando um momento muito, muito complicado da sua doença, estava internada, sofrendo muito. Nós sabíamos, lá em casa nós costumamos passar os problemas juntos e não são muitos de falar.
aguentamos calado, porque a gente entende o propósito de Deus nas nossas vidas e sabemos de uma coisa. Quando entregamos nossa vida a Deus pertence a nossa vida e a certeza de que a morte não é o fim. Segundo as Escrituras, existe uma vida após a morte. E é nisso que eu creio. E que tudo isso na vida, que para muitos pode ser o tudo, a Bíblia diz que é um pequenino espaço quando estamos em vida. Porque a grande vida mesmo é depois da morte. E aí não há dor, não há decepção, não há sofrimento. Porque quando se morre em Jesus Cristo, vive uma vida eterna. E aí o pecado já não faz mais parte do dia a dia. Então por isso que a certeza da morte em Cristo é vida. Por isso que é importante nós não entristecermos. Sentimos a falta, sentimos a saudade, mas temos a certeza que o propósito de Deus, quando criou o homem, não foi para morrer. Mas através do pecado a morte veio. E através de Jesus Cristo veio a salvação. Então, acreditando nisso e convivendo com isso, nesses momentos aflora o sentimento de saudade. Mas também aflora o sentimento de saber que está nos braços de Deus e que agora sim, nada vai impedir de poder viver uma vida eterna. Fica aqui as minhas palavras de pesar a meu tio, que tem 2 filhos, inclusive Clívia, que é casado com Rafael Gadelha, né? E tem Vitor. Meu tio que não dou nem a benção a ele, porque é um irmão. A convivência, trabalha aqui no comércio de pai aqui já há mais de 30 anos. É aquela pessoa calada, mas séria, conhecida em todo São Gonçalo, tio Miguel, e que, como disse ele, na postagem que fez hoje de manhã, ela foi uma guerreira, lutou, cumpriu a sua missão como esposa, mas acima de tudo como mãe. Então, tenho certeza que Deus o sabe de todas as coisas. Não somente isso... O sepultamento dela está sendo lá ao lado da UPA do Potengi, e o velório e o sepultamento vai ser em Extremóis. Passando essa parte, que é dolorosa, mas necessária, eu vou encontrar palavras aqui para poder descrever um pouco da minha alegria em poder ter a convivência e o prazer de escutar seu Valdir Van Tinoco. Valban sabe aqui da minha amizade com ele. Eu não tenho mais pai. Meu pai foi muito importante para a minha vida. Mas quando eu vejo uma relação de um pai com um filho, é como se a presença do meu pai voltasse. Eu sou muito forte nas palavras, nas emoções, mas quando eu falo do meu pai, eu não aguento. E aí eu quero parabenizar a relação de Valban com Valdivan, mas também de Valdivan com Valban. É uma sintonia. Às vezes eu faço questão de ir para a casa de Valban nos horários que Valdivan está. Porque eu nunca conversei com ele 10 minutos para não aprender. Eu nunca tive uma conversa que eu não pudesse aprender algo. Mas esse dia tão cheio de coisas, cheio de adrenalina, de emoções,
Mas diante de tudo isso, a gente conclui aqui dando os parabéns para esse homem forte, que muito construiu a nossa cidade, muito importante para todos os governos que fez parte. E alegre. Um homem que tem o respeito por onde passa. Não poderia ser diferente. As minhas palavras, ó bom. Não poderia ser diferente. Porque o seu exemplo de vida como filho e como pai reflete tudo aquilo que ele ensinou. E eu, como um bom filho, também me lembro do meu pai. Quero também parabenizar o meu amigo, vereador Carlinhos Cabral, que somos companheiros de partido, mas somos irmãos. Carlinhos é uma pessoa que se deu tão bem dentro do nosso grupo, dentro das nossas ideias, que nunca vi uma divergência entre eu e Carlinhos. Mas também ele nunca ficou sem opinar. Sempre deu a sua opinião. Então eu queria aqui também parabenizá-lo, dizer da alegria de poder contar com ele, como parceiro, como amigo de partido, e dizer que estaremos no culto dia 27, lá em Serrinha, para a gente poder se congratular e agradecer a Deus, porque Deus, sim, é o único que merece toda a honra e toda a glória das nossas vidas. Então, tudo aquilo que nós fizermos, devemos fazer para a glória de Deus. Então, muito obrigado. Pois não. Então, vamos encerrar a sessão, marcando a próxima terça-feira, em horário regimental.